E aí, galera, boa noite aí a todos aí. Primeiramente, eu gostaria de desejar um feliz ano novo aí para todo mundo, viu? Para todo mundo, todos os meus amigos, viu? Gostaria de desejar aí um bom ano novo aí para todos do grupo Junto e Misturado, do grupo É Nós na BR. E pro grupo Gardenas. Desejo a todos um ótimo ano novo, viu? Que o ano de 2017 seja melhor do que o do ano de 2016. E uma coisa que eu falo para todos os meus amigos, né? Tamo juntos e misturados. Ó, do outro lado? Aqui.